La jolie fille, le vilain garçon, le revolver, le gentil monsieur, la mort. A premissa do filme está na frase que nós mostramos no princípio, que é uma frase do Jean-Luc Godard, em que ele diz que para fazeres um bom filme é preciso uma mulher e uma arma. Só que Godard esquece-se de que isso às vezes dá merda, e daí veio o título do Contradizendo Godard, e é daí que surge a história desta curta. A história de um realizador que só quer fazer mais uma cena da sua próxima longa-metragem, mas acaba por se chatear à séria com o seu ator principal, com quem não se dá muito bem. Para a construção do cenário em si, é bom dizer que a principal preocupação foi sempre a casa de banho, porque sabíamos que o estúdio seria um complemento à casa de banho, por isso as nossas preocupações foi sempre com a casa de banho. Trabalhei lado a lado, obviamente, com o Diogo Lima, que é a realização, e também muito com o diretor de fotografia, que foi o Bruno Mangas. Um filme dentro de um filme parece um bocado difícil, porque tu tens que gerir a tua própria equipa e depois tens que estar a gerir a equipa que está dentro do filme e as pessoas que fazem parte dessa equipa. Portanto, é preciso uma organização a dobrar, de modo a que as coisas não se confundam e que os equipamentos não se confundam. O que foi mais desafiador para o meu departamento foi conjugar e um decor dentro do outro. Isso foi o maior desafio. E duplicar a equipa, porque nós tivemos que pedir tudo o que era material pronto, duplicado. Tínhamos um segundo perchista, tínhamos um câmara, tínhamos, ou seja, tudo a dobrar. E garantir que as coisas estavam sempre certas foi o maior desafio. No fundo, a premissa toda acaba por ser a maior homenagem ao Godard. E a maneira como é filmada, às vezes, também acaba por chegar um bocadinho aí, câmara à mão, também muito. São algumas pequenas escolhas estéticas que acabam por fazer a maior homenagem ao realizador, sem acabar por ser um copy-paste do estilo dele. Miguel está a fazer mal. Ele está a descobrir agora. Não percebo. Se tu fazes de ti. Ela diz-me, já está a fazer de Catarina. Já ele faz de mim. Já está a mulher a fazer de Catarina. Mas é a fazes por isso. Podemos chegar à conclusão de que fazer um filme é um ato que requer muito esforço, concentração, carinho, amor, sangue, suor e lágrimas. Por isso, fecha a matraca, desliga o telemóvel e veja o filme.